Vamos matar esse jogo logo de uma vez. Interessante que o jogo jogou a gente direto aqui, ao invés de levar a gente pro menu. Isso não é interessante. É assim que o jogo se comporta de qualquer maneira. Mas o segredo é que... Ok, pera aí. Eu tô fazendo isso aqui completamente errado, como vocês podem perceber. O que, na verdade, você tem que fazer é seguir em frente aqui, ignorar aquele anel... Então... Pera aí, eu acho que aquele era o local correto, pra falar a verdade. Eu estou um pouquinho confuso. Quer saber? Isso aqui está diferente do que eu tinha visto no vídeo. Quer saber? Provavelmente foi uma versão diferente, porque... eu dei uma olhada no YouTube pra ter uma noção do que eu deveria fazer aqui. Então é isso. Me pergunto por que... Isso aqui está no Bad Futures. Ah, quer saber? Tanto faz. Isso aqui é sempre no Bad Futures. Estou aqui. Aquilo está rasgado. E agora, o quê? Eu posso definitivamente me teleportar aqui. Certo. Eu acho que é basicamente isso. E essa fase se torna uma fase de verdade que eventualmente... vai levar a gente pro espaço. Ok. Isso é um pouco esquisito. Por que o jogo deu escudo d'água pra gente ali? Eu não tenho a menor ideia. Oh, pera aí um instante. Eu posso ter visto algo aqui indicando... Está explicado agora. Ok, tudo bem. Isso aqui é um quebra-cabeça aqui. Basicamente, como eu não queria ficar extremamente frustrado com o jogo uma última vez, eu decidi simplesmente assistir uns pedaços de um vídeo mostrando o que fazer. Então, eu tenho uma noção... do que fazer aqui. Era um vídeo de 5 minutos pra você terminar o jogo, mas acredito que isso aqui vai se transformar num monstro de 40 minutos, se tudo der errado, e se tudo der certo, algo de 20 minutos. Estranho que as coisas se comportaram ali daquela maneira, mas tudo bem. E agora, nós não podemos seguir em frente. Certo, porque eu acho que agora eu desliguei o fogo ali. Foi isso que aquele botão fez? Não tenho a menor ideia. Oh! Ok, o jeito que a distorção na água ali acontece é meio que esquisita. Porque... Peraí! Oh! Ok, eu definitivamente não comprei... ok, tá bom então. Tipo, a porta ali que estava se abrindo, não estava abrindo, aí depois ela decidiu se abrir. Tipo, eu simplesmente não apertei o botão o suficiente. Tá aí algo que absolutamente pode ser possível, mas quem sabe, eu não. Ok, então. Que tipo de horrores nós temos aqui? Somente um teleporte. Acredito que isso vai levar a gente pro chefe? A resposta é sim, simplesmente pimba que isso leva a gente pra fortaleza ali do Eggman. Ok, e agora nós temos isso aqui. Pelo que eu entendi, esse chefe aqui é basicamente... Ok, e é surfe em mísseis. Isso foi estúpido e vergonhoso. Basicamente, surfe em mísseis, adquira 50 anéis, então a luta verdadeira acontece quando você consegue se transformar em Super Sonic. É isso? Acredito que sim. Novamente, eu só vi pedaços do vídeo, simplesmente porque eu não queria spoilers. Oh, isso aqui foi bem legal ali. Eu estava apertando o botão, tipo, lá diversas vezes, mas como o Sonic estava empurrando ali a parede, ele não conseguiu saltar. O que normalmente não é um problema, mas ali, tipo, a beirada vai um pouquinho pra cima e isso simplesmente não dá muito certo.
Ok. As físicas aqui de quando você salta são mais pesadas. Ah, quer saber? Não. Sabe qual é o problema? É que eu acho que, tipo, você vai ter físicas de Yoshi's Island quando você salta aqui, mas não. O jogo age como se você estivesse completamente parado. O que, tipo, não é a mesma maneira que funciona em Yoshi's Island, nem em Sonic Advance 2. Ok, tudo bem. Agora que eu entendi melhor isso aqui. Ok. Quando está vermelho, significa que vai explodir. Ok, vamos pegar isso aqui. Talvez eu estivesse completamente enganado sobre a necessidade de coletar anéis. Ok, o que é isso? Oh, míssil! Ok. Definitivamente uma decisão fazer isso aqui ser um auto-scroll, mas tudo bem em teoria. Ok, nós temos que saltar de volta aqui. Ok, tá bom. Isso vai explodir. E seria melhor se eu estivesse do outro lado, porque eu conseguiria mais anéis. Tudo bem, o importante é chegar aqui no checkpoint. E eu posso sempre reiniciar a fase inteira, caso eu realmente deseje utilizar Super Sonic. É uma boa ideia? É uma má ideia? Não tenho ideia. Mas ok, tudo bem, você simplesmente tem que saltar aqui. Isso foi extraordinariamente jank, mas tá funcionando. Continua extraordinariamente jank, mas o importante é que a gente está dentro da Fortaleza da Morte do Eggman. Eu não tenho a menor ideia de qual lugar tem mais anéis. Eu vou simplesmente seguir por aqui, porque sim. E a gravidade está reduzida, o que é algo, sem dúvida alguma. Meu, você consegue umas velocidades bem Frenzy Adventure nesse jogo, dependendo da situação. Isso é realmente interessante. Ok, quase super. Uou, uou, uou! Mas, hein? Por quê? Oh, legal. Super. Extraordinário. Quer saber? Tudo bem, não tem problema. Eu realmente não sei se é necessário ter super ou não. Só sei que... Ok, muito legal, Eggrobo. Muito legal você ter tempo de invisibilidade. Você precisa ser Super Sonic para seguir em frente. Obrigado, jogo, por ter dito isso. Agora você precisa de cair e yeah, é ok. Certo, tudo cai, então Sonic é resgatado. Oh! Isso é um outro final ruim. Isso é hilário. Completamente não era o que eu imaginava. Oh, ok. Não, isso... Ok, o negócio é destruído, mas ainda tem um ovo da morte inteiro ali que a gente não consegue fazer nada sobre. realmente não imaginei que fosse ter um final inteiro aqui, mas tudo bem. Ok. Ok, eu ia me preocupar que o jogo me jogava aqui, mas tudo bem. A gente pode simplesmente ir direto pro Cosmic Cruiser. Vamos lá! Eu sei o que fazer, o problema naturalmente vai ser quando eu precisar estar super, tipo, porque eu realmente gostaria de ficar frustrado, quê? Realmente gostaria de terminar aquela luta em uma única tentativa. Isso seria fantástico, isso seria perfeito. Isso é algo que eu simplesmente não tenho a menor noção se vai acontecer ou não. Mas é, pelo menos agora. Será que eu devo... Ok, basicamente quando os Egg Robos começam a aparecer ali, a melhor coisa que eu posso fazer é simplesmente virar super ali, porque é ali que é seguro. Ok, tudo bem. Míssil. Míssil. Ok, aqui que eu tenho que ignorar o primeiro
A primeira inversão de gravidade. Uou! Sim! Mas eu não consegui. Bom, isso foi um pouquinho trágico. Legal que o fogo te machuca ali. Realmente legal. Super feliz com isso. Espera aí, eu tenho uma ideia. Se eu simplesmente iniciar um spin dash aqui... Oh yeah! Você simplesmente começa isso aqui logo imediatamente. Ótimo, ótimo, ótimo. Fantástico. Novamente, sacanagem que o foguinho ali do foguete te machuque, mas tudo bem, de boa. E é, utilizar spin dashes para propósitos aqui é uma boa ideia. Pra falar a verdade, eu acho que dá pra pegar uma quantidade de... Será que dá pra pegar 100 anéis? Eu acho que potencialmente é possível pegar 100 anéis, mas... É ok. Basicamente, a ideia aqui é que eu tenho que saltar por cima disso. Então... Isso foi literalmente o oposto do que eu queria fazer, mas tudo bem. O importante é seguir em frente aqui. Ok? Simplesmente dar um spin dash e de boa. Meu, tem tantos anéis ali. É basicamente de graça, mas tudo bem. Tanto faz. Ainda não é hora de jogar a toalha. Especialmente considerando, tipo, as possibilidades de fracasso que podem acontecer aqui a qualquer momento. E é especialmente aqui. Aqui é onde a chance de morrer é super grande. Pra falar a verdade, eu acho que... A margem de erro é secretamente boa, mas mesmo assim, eu acho que eu simplesmente atravessei... Ok, tudo bem, eu vou tentar ir por esse caminho. É uma boa ideia? É uma má ideia? Não sei. Mas espero que tenha mais anéis aqui. Ok, eu vou simplesmente... Não! Por que, Grobo? Por que? Ok, enquanto ele está em sua animação ali, não pode ser atingido. Maravilha, compensou. Eu sabia que eu deveria ter saltado ali por cima. Sério? Isso é pura sacanagem. Ok, tudo bem, vamos correr rápido por aqui. Ok, dá ainda pra seguir em frente relativamente boa. E eu tô vendo mais anéis ali. Oh, oh, oh. Ok, isso parece legal. Ótimo! Simplesmente fantástico. Eu tenho a capacidade de virar Super Sonic. Ok. Mas será que eu devo? Eu não sei. Meu, caminho de cima realmente... é aqui. Aqui que a gente está. Você deverá ser... Super Sonic. É, ok, eu vou ser Super Sonic agora, neste momento, porque eu não quero lidar com aqueles Egg Robos sendo problemas. E aí, você deve ser Super Sonic pra seguir em frente. Eu sou Super Sonic e posso seguir em frente. Ok. Oh, literalmente, assim você não é ejetado. Eu estou com medo tremendo do que está prestes a acontecer aqui. Só dizendo. Por favor, não simplesmente... introduza morte instantânea nisso aqui. Ok. Simplesmente desafio absoluto de reação. Não é de maneira alguma o que eu queria que acontecesse aqui. Ou não sei o que fazer. Ou teleportado para lá. Ok, tudo bem. Isso deu tudo certo. E agora o quê? Isso já se qualifica como uma fase completamente diferente. Nós começamos com 50 anéis. Ok. Oh, e agora nós temos... Oh, é assim que isso funciona. Beleza, beleza, eu cheguei a ver um pouco disso aqui. Oh, ok. Isso é super legal, basicamente você competir em anéis... Aqui com o anel do. Os anéis do Super Mecha Sonic com os seus anéis. Isso é incrível. A propósito, eu tô meio que casualmente derrotando ele por acaso aqui. Sem fazer muita coisa. O que é meio que incrível, mas tudo. Ok, eu simplesmente
Ok, vamos derrotar ele a partir da sorte. Isso tá funcionando. Ok. Ei, um chefe que se derrota sozinho. Excelente. Era exatamente o que eu precisava depois de tudo isso. Por que tem dois Sonics? Oh! Literalmente tinha um Sonic robotizado dentro do Mecha Sonic? Que o Sonic foi dividido em dois? Ou tinha... Isso é uma situação Quint! Isso é uma situação Quint! Eu não tinha a menor ideia que era exatamente isso que estava acontecendo, mas isso é uma situação Quint, tipo... Tinha um Sonic capturado do futuro ruim e um outro Sonic... da linha temporal principal. Oh, meu Deus! Ah, quer saber? Eu aprovo. Eu aprovo a ideia de ter uma situação quente aqui. Sem dúvida alguma. Quer saber? Simplesmente eu estou feliz por poder bater palmas pra alguma coisa no final, depois de todo o sofrimento que esse jogo me causou, mas... Tchau, Sonic Laserdisc, que eu nunca mais vou te jogar.